Salve, calma, tô preso no ouro. O que devo fazer? Jogar solo kill, mano. E bastante, pelo visto. Ih, tá tendo live do Felipe Rett. Alguém quer pizza aí? Nossa, quase caiu tudo aqui. Pizza! Aí, Chaves, faz o favor, irmão. Quê? Abre o um Instagramzinho e olha a foto que postaram agora, irmão. Cara bonito, velho. Se for sua foto, eu não cara sei, não tem bonito. como, tá, não tem nem como, sei lá, vou bloquear, foda-se. É como ser feio, né? Fala a Calma aí verdade. que eu vou denunciar. Denunciar. Olha lá. Sai da minha frente, cara! Na moral. Vem! Ah, amigo que fala, né? Friend. Tomei o meu E, tomei no cu. Ué? Mano, por que diabos eu não tô level 2? Pô, irmão. Joga e joga. Eu achando que ia pegar level 2, todo empolgadão, tá ligado? Posso descer, velho? Desci, velho. Nossa, meu consagra. A Tem gente como dá, puxar? A gente dá, velho. os dois estão Se sem puxar, full flash. agora. Eu vou dar na catapa aqui. Aqui, ó. Só esperar, fica atrás, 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 atrás. Esse cara tá sem Relaxo, flash, esse cara tá sem flash. relaxo. Que isso? Tá andando pra frente aqui, se mata pra nós. Ah tá, TP flank. E aí, esse trash? Ah, não, só relaxou. Só vou de B. O Recarim pode te ajudar, eu não posso fazer nada. Eu acho que ninguém quer me ajudar hoje. Ah, ainda bem que ele fez isso, porque Toma senão esse eu ia ficar pãozão aí, então. pistola. O que tá acontecendo? Porque o meu top não tem TP e o deles tem. Top diff, top gap. Go next. Cara, eu espero que você não esteja falando de mim, irmão. Não, é de mim mesmo. Que. Vou só esperar um pouquinho, cara. Só relaxou. Trash usou Ignite aqui em mim. Não, trash não, vai no Varus, pô. Mata os dois agora. Tem ele destacado, velho. Cara, é muito bom, velho, Faker. Chaco bot, cara, eu vou morrer. Dois Ignite eu tomei, velho. Ai, que desgraça. Nossa, Kai'Sa. Tá um crime, hein? Nossa, full criminoso ali. Tô subindo ali, hein, gente. Time. Nossa, a topside tá forte ali. Ah, não vou matar a tempo. Ih, valeu pelo flash, bolão. Pelo blue também. Aí, ó, não quis me dar o blue, é o destino. Mano, olha o dano que. Ah, de novo! Rapaziada, relaxou. Relaxou. Eles estão divando bot, tá? Tá, eu tô descendo. Eles estão tentando, né? Não, Aquele eu jeito. vou parar. Ah, aí tomou do predict, né? Ai, hoje não é meu dia, velho. Relaxou, irmão. Ó, respirou, ó. Um, dois, três. Então toma essa bolinha. Morri, horrível. Aí foi embaçado. Ih, já. Virei no Varus aqui. Ah, Kai'Sa não quer ultar, E não? matei o meu, matei o meu. Matei o meu e Ah, desci. tá. Achei que Matei o ela meu e nunca desci. fosse ultar. Ah, então tá bom. Calma aí, tô chegando, chegando, chegando com contenção. Em Ih, contexto. mano. Matou, matou. Matou de Rivia. Ah, matou não. Agora sem flash. Não, não, doido, que isso? Meu pai amado. Meu pai amado. Ai, Renatão. Olha o Shaco aí. Ah, Tem aí quanto? por favor, por favor. Não, ele morreu, morreu, morreu.
Ah, nem pra pegar assist, o garoto aqui, ó. É. É só assistência psicológica que tem aqui no game Ah, amador. tu ficou na torcida ali, velho? Então, é só assistência psicológica, pô. É isso, pô. É full assistência psicológica isso aqui. Ah, não, concordo, concordo. Ah. Ele tinha W? É porque o Hitbox foi muito mentiroso, ó. Lembro que o Cadinho, Trash sempre lembra que ele tem. É, cadinho, ó. QSS. Tô na nóia. Pô, dá pra fazer o Baron H, hein? foda eles entrarem aqui, ó. Não, aí eles podem entrar. Ele não sabe que você viu ele, Botafé? Ah, impossível. Ele não sabe, não sabe. Ó, o O Varus Baron se tomou lá. tomou. Trash tá em mim aqui, mano. Tico, pô. Ah. Que é isso, Trash? Morri. O teu Varus? Faço mais nada, não, velho. Tô no Varus aqui. Matei o Voliba. É Caraca, Varus aqui. só Nash, Nash. O Ko morreu. Não, ele vai pra cima. Peguei, peguei. Sai saindo, Vladão. Sai saindo. Ele vai ter que usar. Já usou e eu tô indo pra. Que isso, não usou? Ah, ele tá morto anyway, pô. Não muda muita coisa. É, pai. Às vezes na vida não é como você quer, tá ligado? Tem um ult nesse Varus. Eita, ó o Varus. Peguei ele, voltar ele. Fiz o meu máximo, irmão. Nossa, Morreu. penta, penta, pentinha, pentinha. Não sei se vai rolar não, hein, pai. Mas pega o Ah, Zebolinha aí. que salafrário, cara. Pô, tá vendo meu Pelo menos matou pentinha, todo velho? mundo, né? É isso. Aê, Vlad, pela primeira vez, pela Cara, que primeira primeira vez o vez, quê, irmão? você fez uma. Eu te mochilei de um jeito. Pela primeira vez, Cara, guys, ele que nem conseguiu a fazer uma. cadeira aqui tá The conseguindo. first fucking time. Que é isso, que não teve vergonha na cara mesmo, hein, bichão?